Dois carros utilizados no ataque ao carro forte na Rodovia dos Bandeirantes, em Santa Bárbara do Oeste, foram localizados na tarde desta quarta-feira em uma plantação de milho no limite entre as cidades de Sumaré e Hortolândia. A ação criminosa ocorreu na noite de terça-feira e terminou com o roubo de R$ 2 milhões e 5 pessoas feridas. Os veículos localizados são do modelo SUV e a polícia deve tentar rastrear o percurso realizado pelos automóveis para tentar mais informações sobre o grupo criminoso. Ninguém ainda foi preso. A cada descoberta desse caso, novas coincidências estão sendo encontradas com o roubo a carro forte realizado no dia 16 de maio na rodovia Luiz de Queiroz. Primeiramente, a cidade. Os dois foram em Santa Bárbara do Oeste. A empresa roubada também foi a mesma nos dois crimes. Os carros foram encontrados mais ou menos na mesma região onde localizaram um outro veículo na época do primeiro assalto. E o armamento utilizado no ataque de 3 meses atrás é o mesmo tipo que foi utilizado nesta semana, inclusive com uma metralhadora .50. A Polícia Civil apura se houve vazamento de informações. Nesta quarta, Marcel Souza, delegado titular do Departamento Estadual de Investigações Criminais, o DEIC, concedeu entrevista coletiva e falou sobre o caso. Com referência à segurança nos carros fora do transporte, tem que ser uma responsabilidade da empresa. A empresa tem que ser suficientemente competente para poder, vai conseguir evitar com toda a preocupação. Pode acontecer? Lógico que pode acontecer. E quem me disse também que não tomaram as precauções necessárias ontem também, entendeu ou não? Não podemos afirmar em hipótese alguma que houve algum descuido, alguma falta de atenção com referência à segurança por parte da empresa, em hipótese alguma. É o tipo da coisa, tem dinheiro, infelizmente o bandido tem tempo. Analisa, fica estudando essas rotas por muito tempo e infelizmente pode acontecer. Agora, a questão de segurança, a Polícia Civil tem condições de fazer uma apuração apurada, realmente firme e tentar ser o mais eficiente possível. Com relação à vítima que estava mais grave ontem, foi removida para o Hospital da Mooca e parece que não corre risco de morte, está numa situação estável. Mais grave, foi atingida parece na região da cabeça, aqui da orelha, ombro e braço. Na sequência das investigações, a polícia deve ouvir funcionários da empresa de segurança e aguarda o resultado de exames periciais dos materiais que foram apreendidos. João Victor Viana para a Rede Todo Dia.